acordou. A esperança de verdade, olhar de criança. Agora podemos ver um futuro melhor. O mito chegou, oh, oh, e o Brasil acordou. A esperança de verdade, olhar de criança. Agora podemos ver um futuro melhor. O mito chegou, oh, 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 oh. O mito chegou, yeah, em 2018, já lo sabem. O povo já cansou de mentiras, tantas falácias e hipocrisia. Nos tempos de hoje claramente posso ver quem defende o Brasil acima de seu interesse. Uma nova onda tomou conta do Brasil, de forma espontânea como jamais se viu. A honestidade chegando, voltando à cena. Por isso Bolsonaro é clamado onde chega. TV, rádio, revista, jornal, artistas, atores da Globo passam mal. Mamaram na teta do governo marginal. Boquinha vai secar, tá ligado, passam mal. Eu quero pro meu país representa um futuro mais feliz. Ir à escola porque quero aprender ciência, matemática, física.